Continuação da leitura do livro Grande Sertão Veredas, de João Guimarães Rosa. Seguimos. Achava, adiante, dias de caminho. Achei de querer e não querer, encontrar os instantes. Que rezassem por mim a rogo e pega e paga. Reza boa de outro singela que mais me valesse. Essas ave-mariazinhas, novenas, assim conforme de Adorim tinha expedido o recado, para minha Otacília, mediante o arrieiro de uma tropa. Pelejei por afirmar a ideia nisso, que próprio depois eu enxotava. Às vezes as melhores haviam de ser as rezas de mais longe, desconhecidamente. Me lembrei de um homem, de minha meninice, um do outro lado do rio, o sujeito que escondia uma oração tão entremunhada, desguisada, que duvido mesmo que um padre aquilo entendesse e desse licença. Pois ora, me servia. Ou a mulher que teve seu meninozinho parido no chão do rancho, no povoado dos Papudos, ela me devia mercês, então não podia encaminhar a Deus. Por mim, nem um louva-amém. Só será que o arrieiro passa e vai da Santa Catarina? Isso perguntei a Diadorim. O que perguntei era por opinião. Eu queria pensar nisso de tarde, nos repontos, de assento. Mas logo esse sossego manso me largava. Nuvenzinha dele. Vagueiro pode laçar o lugar do ar? Às voltas e revoltas eu pelejava contra o meu socorro. Hoje eu sei, pois sei, por quê. Mas eu não falava sozinho. Figuro que estava em meu são juízo. Só que andava às tortas, num lavarinto. Tarde foi que entendi, mais do que meus olhos, depois das horrorosas peripécias, que o Senhor vai me ouvir. Só depois, quando tudo encurtou, eu dei decreto de fim em essas esquisitices. No que não perguntei, Diadorim me respondeu. Há muita coragem, Reobaldo, se carecesse de ter muita coragem, se carece. Ah, eu não sabia. A coragem, eu? Aí, quem era que vencesse, desse vencer. Ali olê. Quem podia afrontar minha presença feito morro padrasto. Tinha mãos e ações que davam para lavar meus trajes, mas o que Diadorim disse não me fez moça. Dou exemplo do que houve e do que passou. E se passou uma vez, no Carujo, um arraial triste em antigos tempos. O povo dali fugiu por alguma guerra ou pressa, fecharam a igrejinha com um morto lá dentro. Entre as velas eu gostava de Diadorim corretamente, gostava aumentado, por demais, separado de meus sobejos. Aquilo, devandito, ele tinha falado solto e sem serviço. Era só uma recordação, assim um fraseado verdadeiro, ditado da vida. O que não fosse destinado para ele nem para mim, mas que era para todos. Ou então, sendo para mim, mas em outros passados de primeiro. Ali, naquele lugar, o Carujo, no reabrirem, depois de uns meses, a igreja, o defunto tinha se secado sozinho. Ao portanto, que se ia conjuntamente de Adorim e eu, nós dois, como já disse, homem com homem, de mãos dadas, só a valentia deles fora enorme. Parecia que nós dois já estávamos cavalhando lado a lado, par a par, e vai a vida inteira. Que coragem é o que o coração bate, se não bate falso. Travessia do sertão a toda a travessia. Só aquele sol, a assaz claridade, o mundo limpava que nem um tremer d'água. Sertão foi feito para ser sempre assim, alegrias. E fomos. Terras muito deserdadas, desdoadas de donos, avermelhadas campina. Lá tinha o caminho novo, o caminho de gado. Arte que eu achei o meu projeto. Só digo como foi, do prazer mesmo sai a ostentação. Como que um perde o bom tino, porque viver é muito perigoso. De Adorim, o rosto dele era fresco, a boca de amor, mas o orgulho dele condencendia uma tristeza, matéria daquilo que me desencontrava, motivo que me entristeceu. A nenhum eu já estava chefe de glórias. Nem de Adorim não duvidava do meu roteiro, que fosse para encontrar o Hermógenes. Desse jeito a gente ia descendo ladeiras areentas e com pedras, com os abismos dos lados, e tão a pique que podiam rebentar os rabichos dos arreios no despenhado. No ali descer os cavalos, muitos se agachavam de ancas, feito se os pescoços deles se desencompridassem, e montões de pedras para baixo rolavam.
Até ri. Diadorim ainda cria mais no meu fervor em si ir perseguir o Hermógenes. Essas ladeiras era que me atrasaram também. Depois dali, eu ia ter muita pressa demais. Agora o senhor saiba qual era esse meu projeto. Eu ia traspassar o liso do Sussuarão. Senhor crê, sem estar esperando? Tal que disse ainda hoje eu mesmo, disso para mim? Eu peço espantos. Que é que me acuava? Agora, eu velho, vejo. Quando cogito, quando relembro, conheço que naquele tempo eu girava leve demais e assoprado. Deus deixou, Deus é urgente sem pressa, o sertão é dele. O que o senhor quer indagar, eu sei, porque o senhor está pensando alto em quantidades e do demo. Se é como o corujão que se voa, de silêncio em silêncio, pegando o rato mestre, o qual carrega em mão curva, no nada disso não pensei. Como é que pudesse? A invenção minha era uma, os minutos todos, tivesse um relógio. A atravessar o liso do Sussuarão, ia, indo, fui ficando airoso. Por forma, como a gente rodeou outra volta, não se passando no Vespei e no Bambual do Boi, nenhum dos meus homens não tirou palpite desse propósito. Pasmo, deles ia ser. Daí, uns desconfiavam de se estar onde estávamos, donde a perto deles um pouco 5 léguas, o desmenso, o raso enorme, por detrás dos morros, e a gente dava a banda da mão esquerda do vão do Oco e do vão do Cuió. Esses buracões, precipícios, grotão, onde cabe o mar. E com tantos enormes degraus de floresta, o rio passa lá embaixo, mais meio, oculto no fundo do fundo, só sob o bolo das árvores pretas de tão velhas que formam mato muito matagal. Isso é um vão, e num vão desses o senhor fuja de descer e ir ver, ainda que não faltem as boas trilhas de descida, no barranco matoso escalavrado, entre as moitarias de Xaxim, ao certo que lá embaixo dá onças, que elas vão parir e amamentar filhos nas sororocas, e ante velhusca moradora, livre de arma de caçador. Mas o que eu falo é por causa da maleira, da pior febre ali no oco. É coisa grossa mesmo. Terçã maligna pega ao senhor a terçã brava, que pode matar perfeito o senhor, antes do prazo de uma semana. Do que eu no meio destino não pensei, de Adorim em sombra de amor, foi que me perguntou aquilo. Riobaldo, tu achasses que uma coisa mal principiada algum dia pode que terá um bom fim feliz? Ao que eu, abirado, reagi. Mano, meu mano, te desconheço. Me chamo não é Urutu Branco. Isto hei de já. Maximé. Diadorim persistiu calado. Guardou o fino de sua pessoa. Se escondeu. E eu não soubesse. Não sabia que nós dois estávamos desencontrados. Por meu castigo. Hoje eu sei, isto é, padeci. O que era uma estúrdia queixa e que fosse sobroço eu sei. Assim, ele acudia por me avisar de tudo, e eu, em quentes me regendo, não dei tino. Homem sei, a vida é muito discordada, tem partes, tem artes, tem as neblinas de Ciruís, tem as caras de todas do cão e as vertentes do viver. O que na hora achei foi que Diadorim estivesse me relembrando de Medeiro Vaz não ter conseguido cruzar a travessia do raso, mas Diadorim também não adivinhou meu espírito, pois, por aquela conta mesma, era que eu queria, sobre o que era um homem em si fantasia forra, tendo em nada aqueles perigos, capaz do acaso, para vencer vitória, aonde nenhum outro antes de mim tivesse. Respinguei nessas faíscas constantes, eu não, o cujo do orgulho de mim, do impossível. Descia e subia a fumaça da noite, esbarramos. Era numa cirta vereda dos brejos, Buritijalzinho. Acendemos fogo, aí mal dormi, fortíssimo no meu segredo. O meu primeiro sono, sim, o resto foi ondas. Reprazer cru dessa espiritação. Eu ardi em mim em uma satisfa contente, feito fosse véspera de uma patusqueira. As forças me amanheceram acordado. Adiante da gente, o mangabeiral. Depois o raso. Aí o liso do Sussuarão, em fundo a largo, e 50 léguas, e as quase 30 léguas das mais, ninguém me fazia voltar a seco de lá. Aquela hora, eu só não me desconheci porque bebi de mim. Esses mares. Também eu não ia naquilo sem alguma razão.
mas movido merecido, por conta do Hermógenes. Nossos dois bandos viajavam em guerra e contra-guerra e desenrolando caminhos por esses gerais, cães se caçando. Só que o sertão é grande e ocultado demais, então eu ia, varava o liso, ia atacar a fazenda dele com família. Ovo é coisa esmigalhável, ia bem. Para vencer justo, o senhor não olhe nem veja o inimigo. Volte para sua obrigação. Mas eu dava as costas à cobra e achava o ninho dela, para melhor acerto. Ao que? Esse não tinha sido o arrojo de Madeiro Vaz. O dia parava formoso, suando o sol. Mesmo o vento suspendido, vi o chão mudar, com a cor de velho e as lagartixas que percorriam de leve por debaixo das moitas de Caculucagê. O pessoal meu não devia de estar com inquietação? Eu vi uma coruja, mas corujinha entortadeira, e coruja só agora mesmo em centro de noite, quando dá para irrisã. E cuspi no branco leite, de uma Maria Brava, que toda a sã cheirosa florescia. Era hora, repuxei os freios, bem esbarrando, equei os meus homens. Aqui, gente! Guerreiros em minha presença, com certo reboliço, como todos vieram para saber daquela novidade. Declarei a eles, todos me entenderam? Em fila, as caras todos ficando iguais. Me seguissem. Ah, nenhum não tinha ar do que ia ser, e que fazia tantos dias eu tensionava. Nem João Guanhanhá, Marcelinho Pampa, João Conclis, nem o Alaripe, nem Diadorim. Diadorim me olhou tremeluzentemente, de coragem de disposto, ele sim. Mas os outros? Seria que me dissem meu amor atrevimento? Meu moro atrevimento? Era feito se eu estivesse aloucado extenso. Por quê? O que eu estava mandando, nem Medeiro Vaz mesmo não teria sido capaz de crer. Eu queria tudo sem nada. Aprofundar naquele raso perverso, o chão esturricado, solidão, chão, aventesma, mas sem preparativos nenhuns, nem cargueiros repletos de bom mantimento, nem bois tangidos para carneação, nem bogós de couro cru derramando de cheios, nem tropa de jegues para carregar água. Para que eu carecia de tantos embaraços? Pois os próprios antigos não sabiam que um dia virá, quando a gente pode permanecer deitado em uma rede ou uma cama, e as enxadas saindo sozinhas para capinar roça, e as foices para colher por si, e o carro indo por sua lei buscar a colheita, e tudo o que não é homem é sua lei dele obediência. Isso não pensei, mas meu coração pensava. Eu não era o de certo, eu era o de sina, e nem enviei adiante nenhuma patrulha de farejadores, nem Suzarte, Nelson ou Kipes, que tapejassem. Nem o tipote para trilhar e entender, ver se divulgava os socorros, alguma grota duvidável d'água. Se o cada se valesse, cada um me seguisse, agora vamos entrar para pernoitar lá dentro. Eu determinei. Só era de aviar, mas o menino Guiguiró, mal me ouvindo, falou: "A gente? A gente?" Esse era um menino. Eu não devia me mandar alguém conduzir o Guiguiró de volta, para que um lugar seguro deixasse. No ar não fiz, senão, porque era então que ele para tudo tinha vindo. Os outros não me cumprissem. Eu havia de voltar lá, dar de mão de minha atenção. Nunca. Só melhor sozinho eu ia. Ia, porque meus brancos ossos, transe tempo que esperei a resposta deles, dei a palavra, meus homens. Ah, jagunço não despreza quem dá ordens diabradas. Se amanhã meu dia for, em depois de amanhã não me vejo. Antes do menino nascer, hora de sua morte está marcada. Teu destino, dando em data, da meia-noite tu vivente não passa. Os que diziam, assim, eram todos eles, secundando os cabecilhas, valentes que eram e como foram se animando, ao que me obedeciam, ao que melhor em redor, a gente andou no comum, até o fim do grameal. Aí se esbarrava frente a frente com o liso. Rédeas às ordens, a gente se moveu. Sol em glória, eu pensei em Otacília, pensei como se um beijo mandasse. Soltando rédeas, entrei nos horizontes, aonde entrei, na areia cinzenta, todos me acompanhando, e os cavalos vagarosos viajavam como dentro do mar. O senhor vê e vê. Alguém, a alto, me levou. Alguém salvo. A um seguinte, águas não desmancharam meu torrão de sal. Ah, nem eu não tivesse incerteza em mente. Assim fomos,
Aí eu, em frente adiante. A fortes braços de anjo sojigado, o digo. Os outros, aí em passo, usufruíam quinhão da minha andraja coragem. Rasgamos sertão, sol real. Se passou como se passou, nem refiro que foi difícil. Essa vez não podia ser sobre légios. Tudo ajudou a gente, o caminho mesmo se economizava. As estrelas pareciam muito quentes. Nos 9 dias atravessamos todos bem, todos tirante um. Que conto!